Pikachu. Me dá aqui, me dá aqui. Me dá essa mongoza aqui, eu quero brincar com ele. Ó, mongoza. Nossa, a cara dele é de vrido. Vrido, né? Tá bom, mongoza. É o mongoza monstro ou mongoza? Do bem, tudo é do mal, mas o mongoso mata todo mundo, não é?